Olá, muito boa noite. Estamos no ar com mais uma edição do Cidadania. E no programa de hoje vamos falar de um assunto muito sério. Muito sério porque estas pessoas, elas sofrem todo tipo de preconceito, tipo de violência desde cedo. Preconceito da sociedade e até a violência de quem deveriam protegê-las. Quando elas são, essas pessoas são encaminhadas a presídios, normalmente elas são levadas a presídios masculinos quando as suas identidades são percebidas como femininas. Nós estamos falando das travestis. Estamos falando de um livro que será lançado amanhã no Presídio Central, o livro que se chama Travestis e Prisões, Experiência Social e Mecanismos Particulares de Encarceramento no Brasil. O autor deste livro é mestre em serviço social pela PUC e agora doutorando, o Guilherme Ferreira. Guilherme, boa noite, seja bem-vindo ao Cidadania. Guilherme, o que te sensibilizou a pesquisar mais sobre esse tema? Desde a graduação em serviço social, eu venho atuando com atendimento a travestis, vítimas de violência. E a minha curiosidade era entender um pouco da relação entre as travestis e a segurança, o sistema de segurança, porque muitas das narrativas que elas traziam no atendimento de violência eram em relação à polícia, né, ao atendimento policial e à vulnerabilidade que elas sofriam em decorrência da prostituição e de serem mais selecionáveis, mais vulneráveis ao sistema penal que as outras populações de modo geral. Uhum. E o que basicamente, assim, leva... A tua pesquisa foi dentro do Presídio Central. Isso. Como é que começou? Vamos falar antes, assim, pois é, faz algum tempo? Foi, já, foi em 2012, ela iniciou e terminou em 2014. E já existia uma ala específica de travestis que hoje existe dentro? Existia, foi uma coincidência. A minha pesquisa iniciou em 2012, em abril, e em março a ala de travestis específica foi lançada. Que, na verdade, é uma coisa, é uma exceção no Brasil, né? O Brasil tem tradição em prender travestis, costumeiramente em alas de crimes sexuais, né? Porque são aquelas pessoas que são mais excluídas do sistema penal, então é onde elas são aceitas. E aí a criação de uma ala específica é a necessidade porque ela sofre um monte de violência, né, nessas alas de crimes sexuais. Mas são poucos lugares no Brasil que existem. São, é Porto Alegre, Belo Horizonte foi o primeiro em 2009, depois veio Campo Grande, Porto Alegre, e agora tem algumas outras no Nordeste sendo criadas com um documento assinado pela presidente Dilma que estabelece, né, essa criação de alas específicas para LGBT nas prisões. E como é que funciona? Como é que dentro da tua pesquisa, tu ias seguido ao Presídio Central, uhum, tu entravas, tu tinha... Como é que foi a tua abordagem para conseguir esses depoimentos? Eu tinha interesse numa pesquisa qualitativa, né, que eu visse a narrativa dessas pessoas, porque são pessoas que já são invisibilizadas por não poderem falar sobre suas próprias vidas, né? Elas não entram na academia, não acessam a universidade para falar sobre as suas experiências. Então, eu desejava uma pesquisa que desse ênfase às narrativas das travestis, né? Então, ela foi uma pesquisa que durou durante 2 anos. Eu ia de 15 em 15 dias, às vezes uma vez por mês até lá. Entrevistava elas individualmente, depois em grupo. E entrevistei também alguns profissionais do serviço social, da psicologia, da enfermagem e também alguns familiares e também travestis que já foram presas e não estavam mais, né? Para entender um pouco como era depois, uhum, que saía da prisão. O que leva? Que crime que elas cometem para estarem no Presídio Central? Isso não era minha curiosidade, uhum, mas acabou aparecendo. Sim, porque era um número pequeno, né? E o que me... Porque se elas estão lá é por algum fato, por algum motivo. O que me pareceu interessante analisar é que elas, a maioria delas é presa por tráfico, o que me parece parte dessa vulnerabilidade que elas sofrem por estarem na prostituição e terem que utilizar o tráfico como renda ou até mesmo como sobrevivência, né? Uhum. E também porque são levadas, às vezes, pelo companheiro que já trabalha no tráfico há algum tempo, são levadas a manterem o trabalho nesse sentido. Aliás, a maior parte das mulheres que hoje estão confinadas, que estão em presídio, uhum, se dá através de serem levadas ao tráfico através de companheiros, parceiros. Né? Eu não saberia dizer se o motivo é esse, uhum, né? Existe um dado de que quase metade das mulheres presas, isso, são por tráfico. Madre Pelletier tem... Isso, mas o motivo que as leva a isso eu não saberia lhe dizer, né? Uhum. E como é que se dava, assim, essa organização das travestis, uhum, dentro do presídio, nesta ala, a relação com outros presos? Era como a organização de qualquer ala, né? Elas tinham uma prefeita, tem ainda uma representante, que elas chamam de prefeita, e tem algumas representações secundárias, que ajudam a prefeita, ajudam a líder a organizar, né, a vida delas lá. O que é importante também, porque antes da criação da ala, elas eram lideradas por um homem.
Então, elas tinham o cabelo cortado, elas eram usadas como mulas para o tráfico, elas eram utilizadas como moeda de troca, né? Então, tudo que poderia ser objeto de violência era travesti, né? Uhum. E são muitas que estão lá ainda hoje, não? Hoje o universo é em torno de 35 pessoas, entre travestis e homens companheiros, que a ala aqui de Porto Alegre tem essa especificidade, né, de comportar, além de travestis, também homens maridos, travestis e homens gays. Mas o homem que é considerado marido, uhum, de travesti, também, ele também entra como um homem gay, seria isso? Ele homossexual? Ele é lido pelos outros presos como homossexual, né? Uhum. E aí, a partir do momento que ele assume relação com a travesti, ele perde todos os privilégios que ele tinha antes, né? Ele perde a possibilidade de jogar futebol, de beber do mesmo copo, né? De passear, de andar junto. Ele é recluso como as travestis são. E ele participa da sociabilidade que elas participam. Como é que é essa reclusão delas? O que elas estão impedidas? Uhum. O que acontece com a pena delas juridicamente? O que ocorre? A criação da ala, ela é um ganho de direito, né? A gente tem que ver ela como um avanço. Por outro lado, a prisão ela não comporta, a gestão, a administração da prisão não comporta que as travestis presas tenham possibilidade de usufruir de direitos que outros têm. E, sobretudo, com esse argumento da segurança, né, de proteção da segurança. Então, se elas estão presas numa ala privada, elas não podem mais estudar junto com os presos, não podem mais trabalhar na prisão. Elas perderam vários direitos que antes elas poderiam se submeter à violência, mas porém tê-los, né? E hoje nem tê-los elas podem. E os homens companheiros também não podem ter esse tipo de direito, de estudar, de trabalhar. Ficam confinados a maior parte do tempo na ala. E na relação com a segurança pública, o Presídio Central, a gente sabe, né, quem faz toda a segurança hoje é administrado pela Brigada Militar, uhum, né, por militares, não por civis. Como é que se dava essa relação? Há relatos de travestis de uma relação truculenta como é na rua, né, já que a prisão é uma reprodução da sociabilidade que a gente tem aqui fora. Sempre foi uma relação de preconceito, mas não só da polícia, né, como de toda a população carcerária, é sempre vista como preconceito. Se elas compartilham alguma coisa com os homens, compartilham experiências de classe social, às vezes de raça e etnia, mas não compartilham de gênero e sexualidade, isso as faz mais vulneráveis, né? Ao preconceito, à violência, de todo o conjunto das pessoas que integram a prisão. Tu falaste há pouco que as famílias também foi objeto de abordagem, uhum, né, e da tua pesquisa, o que que tu tratavas com as famílias, assim, que tu tratas no teu livro? Eu tinha interesse de entender como era a relação da família, porque existe um dado, né, uma informação das pesquisas com mulheres de que as mulheres são abandonadas quando entram na prisão, né? E aí as travestis, isso se repetiu. Então, o que eu percebi é que a grande parte das travestis presas também era abandonada pela família, não conseguia nem ter acesso às famílias, tive acesso a alguns amigos, por terem ingressado na prisão. Porque a partir do momento que elas entram na prisão, todo o status social que elas estão estigmatizadas, de ser a ladra, de ser a marginal, isso ganha status de verdade. Então, as famílias acabavam se distanciando, não pela transgeneridade, mas pelo fato de estarem presas. Sim, o que antes não era motivo de preconceito acabou sendo, até isso, porque pelo que elas faziam. O contrário acontece com os homens maridos, né? Os maridos não perdem o vínculo familiar com irmãs, com esposas, com mães, mas perdem no momento que assumem a relação com a travesti. E nenhum dos familiares ia visitar naqueles momentos de visita, acompanhavam? Eram raros os casos, assim, tinha, claro, mas era mais para homens, maridos, travestis, do que para elas próprias. Uhum. Eu li tem uma parte ali que tu dizes, né, eu li rapidamente algumas coisas, e tem uma parte que tu dizes, assim, que tu filtravas os discursos, porque o discurso de um necessariamente não cruzava com, uhum, o discurso de outro. Podia explicar melhor isso? A prisão ela é um espaço, como o título da dissertação é Lusco-Fusco, né? Uhum. Porque a prisão ela não te dá a possibilidade de entender o real da forma como ele é completamente. Sim, então, tu tinha que juntar as partes. Então, por isso eu entrevistava as travestis. Tem um pouco de fantasia, um pouco de desejo, idealização? Qualquer narrativa, né? Qualquer pesquisa que se ampare nas narrativas orais, eles têm que lidar com a mentira ou com o esquecimento, porque são coisas que as pessoas narram da memória.
Então, por isso que a intenção da pesquisa era juntar os pedaços, era narrar, era entender a narrativa das travestis, dos companheiros, dos técnicos, né? Se aliar a estudos secundários, a estudos estruturais da sociedade, dos estudos de gênero. Então, por isso que eu tentei pegar um mapa mais completo para entender a realidade, mesmo sabendo que eu não chegaria a uma verdade, né? Mas chegaria a um pedaço. Como é que tu era recebido dentro do presídio? A pesquisa ela passou por comitês de ética, né, responsáveis por esse tipo de autorização, e inclusive pelo comitê de ética da SUSEP, da Escola de Serviço Penitenciário. Então, para ingressar no presídio foi relativamente tranquilo, porque ele passou pelos processos administrativos que deveriam ser passados. As travestis têm muita vontade de falar sobre as suas experiências, como eu disse, elas têm muita experiência e pouca possibilidade de contá-las. Então, eu era bem recebido de modo geral. Uhum. Eu já quero saber mais sobre o lançamento, que o lançamento vai ser amanhã no Presídio Central mesmo, mas depois o livro vai estar também à disposição, a gente já vai saber mais sobre essas informações. Antes a gente vai para o intervalo, mas antes do intervalo eu preciso enfatizar aqui para você que está nos assistindo, participe do nosso programa através da nossa página no Facebook, você pode acessar lá, facebook.com/cidadaniatve, e lá na página do Cidadania você pode curtir a nossa página, você pode sugerir assuntos, ó, tem ali assuntos que já foram tratados, assuntos que a gente vai tratando ao longo da semana, tem sugestões de telespectadores que gostariam de acompanhar aqui assuntos dentro aqui do programa, gostariam de perguntas, né? Ou então, assim, dicas que nós damos aqui no programa, muitas vezes não dá tempo, não deu tempo de anotar o telefone, não deu tempo de anotar o endereço por completo, está ali no Facebook também, na nossa página. Ó, a gente está acompanhando um pouco a página no Facebook, tem um pouco de bastidores também do pessoal aqui da TVE, que faz, o pessoal todo que faz aqui o Cidadania, o pessoal da técnica, a produção, reportagem. Tem várias coisas, várias informações bem interessantes. Mas vai lá, curta a nossa página, facebook.com/cidadaniatve. Se você preferir, agora, ao vivo, pode telefonar para o 3230-1530. E nós fazemos agora o nosso intervalo e já voltamos para continuar falando sobre esse livro que será lançado amanhã no Presídio Central. Já voltamos. Travestis e prisões, a experiência social e o encarceramento no Brasil. Este livro aqui será lançado amanhã aqui em Porto Alegre, dentro do Presídio Central. Esse tema foi objeto da dissertação de mestrado do nosso convidado de hoje, que é o mestre em serviço social e doutorando Guilherme Ferreira. Antes da gente continuar conversando com o Guilherme, nós vamos conferir uma dica da Mariana Barley sobre a importância da doação do leite materno. Acompanhe. Você que está amamentando, você sabia que o seu leite pode contribuir para ajudar a vida de crianças que nasceram prematuras ou com complicações no parto? O leite humano, ele é insubstituível e é nele que o bebê busca todos os nutrientes que precisa para crescer de forma saudável. E os hospitais aqui de Porto Alegre e da região metropolitana apontam que nessa época do ano, no período do verão, os bancos de leite têm um déficit muito grande de até 70%. Vamos saber um pouco mais sobre esse assunto na reportagem de Angélica Coronel. Na UTI neonatal do Presidente Vargas estão 20 bebês, a maioria prematuros. Todos precisam do leite materno, mas só 8 estão recebendo o alimento. Os demais recebem fórmulas, que não possuem toda a riqueza da substância natural. É de extrema importância para o seu desenvolvimento, para o seu crescimento, desenvolvimento neurológico, a formação do seu sistema imunológico, prevenindo, assim, de doenças respiratórias, otites, gastroenterites, alergias. A explicação está nas geladeiras quase vazias do banco de leite do hospital. O número de doadoras caiu de 89 em outubro do ano passado para 18 este mês. A quantidade de litros doados está 3 vezes menor. E já que as doadoras não estão indo até o banco de leite, o jeito é vir até a casa das doadoras. Qualquer mãe que tenha leite suficiente para doar pode solicitar o serviço. Lisiane entrega o leite coletado nos últimos 10 dias e já recebe frascos de vidro esterilizados para fazer a próxima coleta. Um vidro cheio dura menos de 24 horas na UTI neonatal.
Por isso, qualquer quantidade doada é importante. As crianças que estão na UTI NEO normalmente começam a receber pouco volume, uma média de 1 a 2 ml a cada 2-3 horas. Então, para ver que é muito importante, qualquer quantidade que a pessoa tiver é de muita importância para esse nenê que está internado. Fim do dia, depois que os dois estão na cama, que eu tenho um tempinho, em vez de eu ir dormir, eu sento, tiro meu leite e fico feliz de poder fazer isso. Porque eu me coloquei no lugar de uma mãe que poderia estar com um filho na UTI e eu gostaria que alguém fizesse isso por mim. Ela pensou em mães como Lunara, que tem os gêmeos prematuros internados na UTI. Como eles não têm força para sugar, ela precisa das doações. É um dos principais alimentos, né? É uma das principais coisas que eles precisam, fora o remédio, a equipe médica, a fé em Deus que todo mundo tem, se apega, né? Mas o leite é essencial. Tá, então, o Hospital Presidente Vargas, aqui de Porto Alegre, fica ali na Avenida Independência. Ele está precisando de doações. Entre em contato pelo telefone que está no seu vídeo ou se dirija diretamente ao hospital. E o Hospital Fêmina também precisa de doações de leite humano. Basta se dirigir ao local e as enfermeiras, a equipe de saúde, vai também buscar o leite na casa da doadora, assim como no Hospital Presidente Vargas. Faça o contato e ajude outras crianças que estão precisando. Tá aí a dica da Mariana sobre saúde. Hoje foi sobre saúde, muitas vezes sobre na área da cultura, acessibilidade e tudo mais. Mas falando em saúde, Guilherme Ferreira, me conta uma coisa. Como é que é levada a questão da saúde, se eu acho que tu abordas também no teu livro, né, sobre essa questão da saúde entre as travestis que estão no presídio central? O acesso à saúde, assim como o acesso a qualquer tipo de política social na prisão, né, não só nessa, mas em todas, é precário. Para as travestis... Mas tem diferença dos outros apenados? A diferença é que as travestis, elas requisitam necessidade de saúde que os outros homens, e homens não necessitam, né? O que que acontece? Para produzir o corpo, né, as travestis costumam usar hormônios, ingestão de hormônios, costumam colocar silicone industrial. E quando elas ingressam na prisão com esse tipo de substância no corpo, a prisão não tem nenhuma política, não tem nenhum documento que diga como tratar, né, essas questões. Então, quando elas entram na prisão, elas acabam não acessando mais hormônio, isso acaba afetando a autoestima delas, porque elas acabam perdendo as formas que elas tinham, femininas. Uma outra coisa interessante que eu percebi é que, não só para as travestis, mas para qualquer preso, como o acesso à saúde é precário, aqueles que têm doenças, como HIV ou hepatite, acessam melhor a saúde. Então, a doença, ela acaba sendo um dispositivo de acesso à saúde, uhum, para um kit de alimentação específico e para facilitar o acesso, que ele já tem uma agenda escrita sobre como vai ser o atendimento. Uhum. O livro vai ser lançado nesta quinta-feira e não é à toa que será nesta quinta-feira, porque de agora, quinta-feira, 29 de janeiro, é o dia da visibilidade trans. Isso. Fala um pouquinho sobre esse dia e por que tu colocaste isso aqui. Isso. Esse dia, ele vem desde 2004, né? Ele é um dia nacional, ele não acontece em outros lugares no Brasil, no mundo. E eu pensei esse dia por ser simbólico, né? Porque é um dia de celebrar a luta das travestis transexuais por direitos. Outras atividades vão integrar esse dia. De tarde, a gente vai ter um mutirão do Nome Social, que é um projeto que vem sendo executado pelo G8, generalizando do Saju, da URGS e pelo NUPSEX e pela Igualdade. Esses grupos se reúnem desde 2012 para levar ao foro processos de retificação de registro civil de travestis transexuais. Então, vai acontecer a quarta edição na tarde e depois, mais para o final da noite, o casamento da Glória Cristal, secretária adjunta da Livre Orientação Sexual. E o livro, né, de manhã, que é um patrocínio, ele é financiado pelo Instituto Fidedigna, que é um instituto de pesquisa social aplicada. Mostrar o livro aqui, então, que... Uhum. Vai falando. E ele vai ser lançado com autoridades, com a presença das travestis, que vão receber um exemplar do livro, né, vão receber o retorno desse livro, da Evolutiva Social, e com pesquisadores, pessoas interessadas na temática. E o livro, tá, amanhã ele vai ser lançado dentro lá do auditório do presídio central. E depois,
quem tem interesse, quem quer saber mais do assunto, quem ficou interessado sobre esse assunto que tu aborda, sobre o teu trabalho, a tua dissertação, onde é que pode encontrar o livro? O livro ele pode ser adquirido lá mesmo no dia, ou no dia 10 de março, que vai ser o segundo lançamento na Casa de Teatro, mas ele também vai ser comercializado na livraria Bamboletras, ali no Shopping Olaria da Cidade Baixa. Então, quem tem interesse, vai no shopping. A partir de amanhã já está no Bamboletras? Isso, a partir do dia 29 já vai estar disponível para compra na livraria e amanhã no lançamento. Tá certo. Guilherme, muito obrigada pela tua vinda. Parabéns aí, sucesso a esse trabalho. Né? E agora, tua tese vai ser também sobre esse assunto? Também continua nessa linha? Ele continua. Ele agora tem interesse em pesquisar mais outros processos de criminalização das travestis, mais ligado à questão da pobreza, e pensar fora da prisão como essas pessoas podem ser criminalizadas e sofrer vulnerabilidades outras, né? Quer dizer, tu vai seguir na mesma linha, Isso. Só que agora, assim, socialmente... Fora do presídio, mas pensando outros dispositivos que criminalizam e que selecionam penalmente essas pessoas. Né? E o objeto vai ser aqui em Porto Alegre? Eu tenho interesse em pesquisar América Latina. Opa! E tem como fazer esse comparativo? Tu tem referências para fazer esse comparativo? Eu acho que sim, porque a experiência das travestis ela não é uma experiência singular, né? Ela é uma experiência coletiva, e eu entendo que seja uma experiência que se repita em outros países da América Latina. É um tema que está sendo, levantado, né? Mais assim, dentro da área acadêmica. Como é que ele foi recebido? Que apoios que tu tivesse? A pesquisa sobre travestis, sobre travestilidades, ela cresceu muito nos últimos anos e sempre por pesquisadores que não são travestis, por homens que a gente chama de cisgênero, né? Pela questão de pessoas que não são transexuais. Então, ele é bem recebido no sentido de que ele é feito por pessoas geralmente brancas, de classe social média alta, que têm algum tipo de acesso cultural e educacional. Mas ele ainda continua sendo um tema marginalizado, porque é uma pesquisa que lida com pessoas que, de modo geral, as ciências sociais, ou as ciências da natureza, ou as ciências exatas, não têm interesse mas de entender. Mas como é que esses temas que estão sendo, eu até estiquei um pouquinho agora, mas assim, como é que esses temas que estão sendo colocados dentro da academia pode chegar e pode melhorar a compreensão da sociedade e até reduzir o preconceito? Porque a academia ela tem uma função social de transformar a realidade, né? Então, é uma pesquisa que a gente faz, eu pelo menos penso assim, né? Que a pesquisa ela tem que funcionar para transformar a realidade das pessoas. Se não for para denunciar, né, ao menos para denunciar o que as pessoas sofrem de violência, que seja para, enfim, para pensar a política pública. Mas tem conseguido chegar até a sociedade? Vocês têm há esse diálogo? Eu acho que tem havido com mais força, né? Acho que com o tempo a gente tem conseguido avançar nesse debate e no processo civilizatório, de modo geral, com os direitos de travestis transexuais que têm avançado, com o direito de LGBT que tem avançado. São vários temas e conceitos, né? Especialmente nesses últimos 10 anos, o que surgiu aí foi muito grande, né? As identidades, elas vão sendo pensadas de maneira mais complexa, as pessoas vão entendendo melhor temas relacionados à sexualidade e gênero, que são temas muito diversos, né? É um amplo campo de estudo, e eu acho que as pessoas têm, na medida do possível, e eu acho que quando esse tema entra na educação básica, na educação de ensino fundamental e médio, ele costuma ser mais bem compreendido pela sociedade. Mais uma vez, muito obrigada, sucesso no teu trabalho, até uma próxima. Obrigado. E o Cidadania de hoje fica por aqui, daqui a pouco você fica com as notícias do dia no TVE, no Jornal da TVE, segunda edição, e o Cidadania volta amanhã, às 7 da noite, até lá!